Aí, galerinha, pessoal que gosta dos videozinhos aí do YouTube, seguidor do nosso canal, sextou, hein? Sexta-feira, ó, vou mostrar a estante pra vocês, ó, né? Começar pela parte elétrica, ó. Tá vendo aqui, vai uma arandela aqui, ó, beleza? Ó, aqui vai uma outra, beleza? E aqui nessa outra coluna aqui, na outra extremidade, ó, vai uma outra, beleza? Ó, aí vou mostrar pra vocês agora no geral. Ó, tá vendo? Ó, o ajuste no teto, ó. Tudo as colunas, tá vendo? Isso aqui tem um segredo, ó, pra isso ser ajustado e ela entrar aqui e ela virar, ó. O segredo é um calço que tem, ó, lá embaixo, tá vendo? Tem um socro ali, ó, acompanhando, ó. Atrás desse socro tem um calço que a gente vira ela primeiro, né? Ajusta, levanta. Aí encaixa, tá vendo? Ali vai sair o rodapé, ó, tá vendo? Vai sair um rodapé da casa aqui, ó, que é nós que vamos colocar também, é do mesmo material. Ó, aqui no canto também, ó. Ó, tem um socro, ó, ele vira ali, ó, tá vendo? Portinha tem uma cava aqui, ó, ela abre aqui, ó, uma prateleira lá dentro. Ó a gavetinha. Beleza? Ó, fecha devagarzinho, slow, né? É da Brum, né? Ó, a portinha também, ó, vai, fecha sem bater. Bonitinha. Ó o trabalho da folha, ó. Os desenhos, ó. Pega desde baixo, ó. Tá vendo? Ó o desenho da folha, tudo seguindo, ó. São fundos separados, mas as folhas são casadas, ó. Tá vendo? Pra dar esse efeito aí, ó. Como se fosse um fundo inteiro, ó. Eles são divididos atrás da prateleira, ó. Olha o acabamento de teto, ó. Beleza? Ó. Ó, fechadinho, ó. Não tem massa não, ó. Pode olhar de perto, pode dar zoom aí, ó. Não tem massa lugar nenhum. Entendeu? Ó. Em cima tudo é gaveta. Vocês viram fazendo essa estante lá. Hoje é o dia dela, ó. Acabou. Aqui agora vem o cara do acabamento aí. Vai fazer o toalete. Entendeu? Que não tiver legal aí, ele faz ficar, entendeu? Que tá no verniz PU aqui, só ele que pode mexer aqui. Mas não pode fazer nada, ó. Ó, ó que trabalho. Bonito, ó. Essa elétrica aqui, ó, já deixei tudo passado, ó. Aqui tá prontinho pro cara trabalhar, ó. Aqui, ó, alimentação vem lá da parede, ó. Aqui é circuito daqui, circuito lá do outro lado, circuito vem aqui, ó. Circuito, por exemplo, aqui, ó. Circuito 2, tá? Tá identificado aqui mamão com açúcar, ó. Pro cara, ó. Circuito 2 aqui, ó. É só ele ligar, colocar força, instalar a lâmpada, tá? A carga aí tá funcionando, ó. Beleza? Ó que legal. Ó, vamos ver de longe. Ó. Vendo? Ó. Tá vendo? Essa estante aqui é divisional. Essa daqui, ó. Ó, vou explicar mais um pouquinho. Aqui depois eu vou lá atrás, mostrar lá atrás pra vocês, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? Ela encaixou aqui na coluna, certinho, ó. Encaixou no teto, ó. Tá vendo? Aqui no chão, aqui, ó, embaixo desse papelão aqui, tem duas caixinhas de piso. É, caixinha de elétrica. Tomada. Aí vai... vai ter uma mesa aqui. É... vai ser um escritório aqui, na verdade, uma biblioteca, misto de biblioteca com escritório e tal. Vai ter uma mesa aqui, ó. Pra cá tem uma varanda, tá tudo meio bagunçado aí, ó. Beleza? Vou mostrar pra vocês aqui atrás agora, ó. Aqui, ó, o menino já forrou também, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. Aqui eu forrei tudo com 15 milímetros, ó. Aquele fundo que vocês veem do lado de lá, ó. É tudo 15 milímetros. Tá vendo? Falei pra vocês que ele era repartido, ó. Olha as repartições aqui, ó. Ó, outra repartição aqui, ó. Tá vendo? Outra repartição aqui embaixo, ó. Beleza, ó. Setinha pra cima, ó. Ali, um complemento embaixo da coluna. Beleza? Ó. Aqui, ó, esse aqui, ó. É, por enquanto, tem esse aviso aqui porque é pro eletricista. Se ele quiser mexer
vê o trabalho que eu fiz aí, ele abre aí e se vira aí atrás, entendeu? Eu tenho acesso para ele aí por enquanto. Depois isso aqui vai ser tudo maciado, ó, lá no gesso em cima, tá vendo? Aqui vai ser tudo maciadinho, vai ser colado uma palha aqui, um acabamento aqui, tipo um papel de parede, entendeu? Um rococó, que aqui é uma sala de janta. Ó, tá vendo? Já forramos tudo, ó, que a gente, o plástico que a gente tirou, ó, a gente deixa a obra assim, nesse nível aí, ó. Beleza? Ó. Já o carro vem pegar nós aqui. Então, tô fazendo esse filminho aqui, já é fim de tarde. Já o meu auxiliar técnico aqui já tá recolhendo as ferramentas. Ó. Ó o ajuste no cortineiro, ó. Tá vendo, ó? Ó, lembra, eu fiz essa peça aqui com uma grapa que tinha uma aba de ajuste, ó, pra ajustar na parede, ó, o final, ó. Não pode pôr massa porque senão fica aquele vinco branco aí, entendeu? Não cabe massa aí, ó, tem que ser realmente serviço de folha, fogo, bicho, tem que ser, é mais trabalhoso, entendeu? Tem que ser ajustado mesmo. Quando é MDF, ó, essa daqui como é que é, ó, em cima, ó. Ela tem três prateleiras, no mesmo nível dessa outra aqui, ó, a prateleira vem, tem a coluna de canto em L e continua mesmo nível da prateleira, ó, tá vendo? Mesmo estilo. Aí tem um espaço vazio aqui, ó, tá vendo? Como se fosse um móvel de cozinha, mas não é, né? Ó, e aqui as gavetas todas, né, com portinhas e tudo mais, ó, tá vendo? Ó, ó lá pra lá, ó. A minha tralha, ó. Ó. Como é que é o esquema aqui, ó. Ó. Tá vendo, né? Isso aqui é da outra empresa. Eles estão organizando, ó. Minha ferramenta que eu trago pra obra, tudo isso aí, ó. Ó. Já levaram metade ainda. Os caras levaram pra outro lugar. Ó. Aqui é depósito. Final da obra, o pessoal tira. Beleza? Vídeozinho rápido aí, só pra mostrar finalmente os caras querem ver aí. Essa aqui eu não filmei montando não, porque tinha muita gente aqui, muito barulho, tá? Então aí não fica legal, é, pra captação do áudio. Beleza? Ó, que monte de filme. Beleza? Aí, galera. Vê minha cara aí agora, minha cara de pau. É, Deus abençoe vocês aí. Se puder, deixa aquele like aí, é, compartilha com os amigos aí, beleza? Faz essa moral aí para crescer o canal aí, para mais gente se inscrever, aciona o sininho, procura aí se vocês estão inscritos. Quer ver, eu tô postando vídeo aí, não tá chegando, entendeu? Porque o YouTube, às vezes, meu, tem lugar aí que eu sou inscrito aí, o cara não mandou mais nada. Quando eu vou ver, minha inscrição foi embora, cara, eu tenho que me inscrever de novo. Às vezes tem esse lance aí de a inscrição da gente vai pros passos, não sei como. Beleza? Fiquem bem aí, Deus abençoe. Deixa aquele likeão, não esquece. Começou a ver o vídeo, já mete o dedo no like. Vem coisa boa aí. Não precisa nem esperar o final pra você dar like. Dá like logo no começo, que é certeza que vem coisa boa. Valeu!